Alô? Deixa eu ver se tá gravando já. Tá, já tá gravando. Alô, tem alguém? Beleza, gente. Hoje é uma live de Fortnite, tá, gente? Então sejam bem-vindos, tá? Então bora. Deixa eu ver. Pode mandar comentários que eu vou responder, tá, galera? Então, já tem alguém assistindo, então seja bem-vindo à live. Vou compartilhar meu vídeo aqui. Mandei aqui. Vamos lá. Onde você quer pausar? Pode marcar. Lá, velho. Qualquer lugar. Pode ser. Ih, tem bruto lá, mas. Foda esse robô aí. Quê? Esse robô. Eu acho que vou tentar entrar dentro dele, posso? Vou tentar, né? A gente consegue. Só cuidado, velho, que vai todo mundo nele, tá? Eu vou nas casas que é mais garantido. Consegui. Mas outra boa. Pessoa entrou. Só que eu vou fazer a destruição, ela morre. Ela dá delete. Cuidado. Ela dá delete, você morre. Então, é isso que eu fiz. Ah, você deletou o robô. E agora é foda, que você tá sem arma, né? Tem um cara na mesma casa que eu, velho. Acho que ele roubou meu porão. Ele tá querendo rushar em mim. Pode ver que tá de rifle de castanha, então. Ah! Que pistola é essa? Avisei, né, pô? É. Relaxa. Uhum. Só tenho que conseguir uma 12 aqui pra mim conseguir salvar, pô. Nem uma 12, cara. Complicou, hein? Tem gente comigo. Tem alguém assistindo? Pode mandar comentário que eu vou ver, tá? Pega essa dura.
Foi esse cara que me matou. Ele vai matar eu também. Vamos de novo. Vamos. Você quer criativo? Não, criativo eu jogo não. Ah, então tá. Tô pronto já. E Death Row? Tem duas pessoas assistindo agora, seja bem-vindo à live, tá? Agora você que escolhe, que até agora escolhi tudo, agora você escolhe. Pulei. Tem duas pessoas assistindo agora. Tem um cara indo pra aí, só um, pelo visto. Já tem uma duo aqui. Então, é. Eu consegui cair sozinho por enquanto. Peguei a arma eu já. Eu tô tranquilo. Pô, eu também tô. Tô com SMG 1 a 12. Já dá pra... Nossa, tô com a combate. Eu quero. Tá, tambor? Ah, quero. Mas tem que vir rápido. Cadê? Ah, o cara aqui já, ó. Meu Deus. Rapidinho. Ah, o cara aí. Vai. Nossa! Vacilo! O cara pegou costa, eu não vi. Tá bem pegando material. Quer recompensa?
Vai, marca aí pra nós agora. Eu ainda acho que esse barco vai ser destruído. Eu já peguei o shieldinho, essa ninja. Peguei pump de combate, chufa. Acho que caiu ninguém aqui, né? Caiu ninguém aqui? Acho que não. Eu acho que não tem ninguém não, mas... Melhor prevenir. O banano da vida? É, da vida. Tá duro o shieldinho, tô confuso. Leva os dois. Rambo é melhor que rifle, né? Quê? Rambo é melhor que rifle? Só pra tirar duro. Nem tem Rambo no jogo mais. É Tommy Gun que você tá falando? Aham. Uhum. Melhor que rifle? Não. O dano dela é menor. Ah, então... Tchau. Falei pra arma, tchau, tá? Achou o pump já? Já. Ih, a zona tá bem longe, hein? Tem recheio, não? É? Caralho, não vê ninguém cá mesmo, não? Meu watch tá bom pra início de partida. Tem
duas pessoas assistindo, então. Seja bem-vindo, tá? Então. É melhor a gente começar pra zona. Ah, é? É o quê? Ah, tá. Tô com uma AK aqui. Essa metralhadora de tambor é melhor do que... É pior do que rifle, né? A gente só joga não, pô? Sei, é só pra tirar dúvida. Garfo de madeira agora. Uia. Corre, Gabriel. Corre, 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 Gabriel. Corre, Gabriel do céu. Corre. Tô com medo de a zona me pegar. Deu ser, véi. Pode seguindo, pode ir seguindo. Qualquer coisa eu tenho que. Eu tenho um negócio aqui. Tem robô aqui, pô. Tem robô perto de mim aqui. Tem fogueira e tem atadura, fica tranquilo. O negócio é que você tem robô aqui, velho. Olha os robôs vindo perto de mim. Ainda bem que tinha desatadura também. Cheguei. Vou fazer uma box aqui pra mim. Vem pra cá, ô. Coloca a fogueira aqui. Pronto. Quebra, isso. Tinha um aqui, pô. Você não precisava ter gastado. Não liga não, liga não, liga não, liga não. Vai ser fumaça, pô.
você não ia. Eu tava de vida cheia. Já me ligando. Fortnite, podia ter faquinha. Que nada. A cara ali, ó. Dentro da casa. Eu vi ele entrando. Também tomou? Também tem cara ele de tá mirando mais. Aqui. Ele começou a mirar aqui. Também tem cofres também. Ai, tomei. Costa tá. Tomou dois. Ele tá fora da safe, ele vai ter que vir. Ah, ele já tá vazando, olha lá, ó. Tá tentando usar aqui, tá tentando usar aqui. Vem, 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 vem. Ele tá usando kit full. Cadê ele? Ele tá embaixo? Tem costa aqui também. Ah, morri. Cadê o cara? Tá por aí. Vem cá. Tá aí, tá aí, tá aí. Ele. Vou matar ele. Tá. Ah, já sei o que ele fez. Ah, ele tá com 32 de vida. Bom, gente, essa foi a live. Espero que vocês tenham gostado.